Keiko Fujimori, líder da oposição no Peru, reafirmou em uma entrevista coletiva que jamais recebeu dinheiro da empreiteira brasileira Odebrecht. A resposta veio depois que foram entregues depoimentos a procuradores peruanos no Brasil pelo ex-chefe da empreiteira Odebrecht no Peru, Jorge Barata. Nunca recebi dinheiro do senhor Marcelo Odebrecht de sua companhia e para deixar claro, nem do senhor Barata. Del senhor Jorge Barata. Os depoimentos ameaçam complicar Keiko e o ex-presidente Olanta Mala. Durante um interrogatório em São Paulo, Barata ratificou que entregou cerca de 3 milhões de dólares ao Mala para a campanha eleitoral que o levou ao poder em 2011. Ele reiterou algo que havia declarado em dezembro de 2016. Em outro interrogatório, Barata foi questionado sobre contribuições ilegais a Keiko Fujimori, filha do ex-presidente Alberto Fujimori e líder do partido Força Popular, a maior força política do Peru. O conteúdo dos depoimentos não foi revelado. Na segunda-feira, um tribunal peruano negou o pedido de Keiko e de seu marido Mark Vito para que a procuradoria fechasse a investigação contra eles.